Fala galera, pessoal do canal Dicas e Pescas. Hoje estou fazendo a visita aqui no pequeno showroom da Lizard Fishing, estou com meu amigo Gilson de Souza. Beleza, bem-vindo. Estamos aqui. Estamos aí agora para dar uma, uma divulgada aqui nas coisas que estão aqui, né? Que vão aparecer também talvez na trade show esse ano. Sim, é. Na verdade, é, nós montamos o showroom com todos os, os produtos Lizard para que fique mais fácil. Às vezes vem alguém que nem vê, você está vindo aqui hoje. Uh, ou algum lojista que porventura vem vem fazer uma visita, acaba dentro desse showroom ele vê tudo que a Lizard tem. Ou seja, estava mais complicado, porque como tem muito produto, se fica espalhado, então nós temos aqui um showroom com tudo. Tudo. linhas Zol, isca, todos os produtos. Aí o cara, como se estivesse em uma loja, ele verifica o que ele quer comprar, vai passando, vamos anotando e acaba saindo os pedidos aí. Galera, tem uma coisa que eu tenho que falar para vocês: o produto da Lizard é de A a Z, não dá para mostrar tudo o que tem aqui, porque é muito item, tem mais de mil itens, né? É, aproximadamente isso entre iscas e anzóis e acessórios, enfim. Estamos perto disso, se não passou. É isso aí: camarão de oei, é, temos a Zoom, que depois a gente vai dar uma mostradinha para vocês, linhas completas de multifilamento fluocarbono marcas consagradas como a Yuzuri, a Miholuri. Tá? Também temos também as, as iscas próprias da da. Lisa Justamente, de... Nós desenvolvemos aí uma linha de iscas bem funcionais que a gente utiliza, como você já tem vem utilizando. Nós tivemos em paraibuna utilizou, funcionou. Enfim, é, a gente antes de trazer usa para pescar porque eu tô há 30 anos pescando com isca artificial. Quer dizer, eu eu quero alguma coisa que funcione porque a alegria é ter o peixe. Exatamente. Pegar o peixe, fotografar, soltar ele, então tem que funcionar para a gente conseguir fazer isso, para poder fotografar o peixe. Exatamente, cara. não é só anzol, não é só linha, tem varas customizadas que estão chegando aí a preço competitivo. Então, o lojista tem que entrar em contato com a Lizard, porque para abastecer toda, toda, toda a sua loja de pesca só com a Lizard Fish, tem várias que está chegando aí no mercado com preço competitivo. Totalmente feita, é, exclusiva mesmo, da Lise, 12 libras. Que mais que tem? Do, é, 12 libras, 17 libras e 25 libras. Ou seja, você tem as varas para que você possa pescar, por exemplo, os robalos no Mangue, você pode pescar os cunarés do Sudeste, os cunarés de Serra da Mesa, e tem a, a, a vara já mais pesada para você ir para a Amazônia. E todas as varas desenvolvidas com qualidade e tecnologia para você o que, que, que eu tentei aliar aí a minha a, os meus gostos então são varas de boa eficiência com é, é, são leves porque num dia de pescaria elas são exclusivas mais para pesca com iscas artificiais num dia de pescaria com plug ou com qualquer outra isca artificial você acaba dando mais de 500 arremessos então ter, você tem que montar um conjunto que é, é, judie menos né do pescador. Exato. Então, mais, quanto mais leve, você tem mais condições de trabalhar e chegar no fim da pescaria ainda com energia. É isso aí. Tem também óculos polarizados, varas de entrada para quem está iniciando, varas de praia, varas lisas que a gente usa aí para pescar tilápia, né? varas lisas de mão. Tem muita coisa, gente. Então entre em contato, o telefone, o Gilson da, da, da palhinha já. É o 112. 534-7082. 11-2534-7082. Tem também o site também da Lizard. É. é o www.lizardfishing.com.br. É. Estamos aqui há 10 anos no mercado já desenvolvendo é, materiais para todo tipo de pescaria. É para pesca é, com iscas artificiais, é para pesca de pesqueiro, é para mar, enfim. É, é o que você falou, vai encontrar... Sempre um produto para aquela pescaria que você precisa fazer. É isso aí. Então tá aí. O banner tá aparecendo aqui embaixo da, da, do nosso vídeo, já com o endereço do site. Também o telefone. Entre em contato lojista, tá? Faça o seu pedido. Ok, Jusão? Justamente. E outra coisa, o, o, o pescador que porventura... Queira algum produto Lizard, ele pede pro lojista, o lojista entra em contato, aí ele vai poder buscar na loja mais perto da sua casa, não é verdade? Com certeza. Se você pescador não está encontrando produtos da Lisa, a sua loja de pesca é, que você gosta, fala pro, pro lojista está entrando em contato com a Lizard para ele poder colocar os produtos lá, ok, galera? Então é isso aí. Afinal de contas, né? Lisa de Fishing quem usa? Quem usa pesca? Com certeza. E bora pescar, galera, com Lisa de Fishing.